Fala galera, eu sou o Felipe San Martino, estamos aqui em mais um vídeo do canal e no vídeo de hoje eu vou estar dando algumas dicas para você aprender ou melhorar o seu Zero Spin Layup Fish. Hold up. É isso galera, no vídeo dessa semana vai ser uma dica de manobra aqui no caixote que muita gente tem me pedido lá pelo Instagram. Então se você quer me pedir alguma manobra, interagir comigo, porque eu uso o Instagram, então me segue lá, @FelipeZamba. E é o Zero Spin Layup Fish. Lembrando que aqui no canal tem True Spin Fish e Layup Fish já dica de manobra na playlist, mas eu vou deixar aqui em cima no cardzinho se vocês quiserem assistir. Cara, na minha opinião, o Zero Spin Layup Fish, dentre o Layup Fish e o True Spin Fish, é o mais fácil. Por quê? Porque quando você vai e dá a manobra, você já travou o giro. O Layup Fish você tem que girar e encaixar o Layup Fish, isso faz com que você continue o giro e tudo mais. E o True Spin Fish também. Então, cara, põe uma coisa na sua cabeça. Se você já sabe Layup Fish e tá querendo aprender Zero Spin Fish, vai ser muito fácil mesmo. A primeira dica que eu tenho para dar para vocês é: vai andando do lado do caixote, põe o pé e deixa esse embaixo. Mas o que que acontece? Essa sensação desse pé passar por cima desse é a sensação que você vai ter no pulo. Você vai saltar com os dois pés, mas na hora que saltar com os dois pés, meio que esse vai passar por esse, entendeu? Então você pratica isso aqui, ó. E aí, praticou isso, comece a sentir a levada da layup fish, ó, ó. Você viu que eu saí de fake? Porque o giro tá travadinho. O giro tá travado. Então, um pé no chão, passo o pé não por trás do pé direito, passo o pé na frente do pé direito. Entendeu? Então, o seu giro já vai estar travado e você vai se acostumar assim, ó, com a levada do Zero Spin. Olha, cara, é muito fácil, porque você já tá com o corpo totalmente travado. O Layup Fish, quando você encaixa, passa. O True também. Então, é uma manobra realmente fácil. Esse vídeo é mais um bate-papo para você criar coragem de ir fazer. E aí, passado isso, você sentiu a levada. Entendeu que na hora que você saltar com os dois pés assim, vai passar um pé depois o outro pelo corpo? Você tem que tentar, não parado, parado não é legal, um pouquinho de velocidade, pular com os dois pés e encaixar, ó, ó. Pulei, já encaixei. Aí, pratica isso várias vezes. Vou fazer mais uma vez. E aí, uma coisa legal pra você começar a pular com os dois pés, pula e joga um pouco pra cima do caixote. Porque o segredo certo é você pular e só entrar teu pé, você ficar pra fora. Mas pula a princípio e sobe um pouco em cima do caixote, erra isso pra você se acostumar a encaixar e de fake encaixar. Aí você vai consertando o corpo. E é isso, é mais um bate-papo. Põe um pé depois do outro, lembrando de passar o pé pela frente, depois treine a levada dele, pondo um pé depois do outro, aí ficar encaixando, ficar encaixando. Aí você tem que criar coragem, vir um pouco mais rápido assim, ó, pode pegar na metade do caixote, vir um pouco mais rápido e pular. Você viu que todos que eu fui devagarinho, eu pulei, subi pro caixote? Duas coisas. Legal, é assim que você vai treinar e pegar confiança. E segunda coisa, é porque o caixote é curvo, então tá me jogando muito pra lá, entendeu? Mas o interessante é, mesmo que você vim devagarinho e encaixar, só o teu pé entrar. E não se preocupe, porque se seu pé, você pula, e ele não encaixar no corpo e cair aqui, o pé esquerdo cai aqui, você vai cair perfeito. Se ele passar aqui, não tenha medo, junte teu corpo e se segure no caixote, entendeu? E é isso, com todas essas dicas, vou mandar pra vocês aqui um Zero Spin Layup Fish. Vamos lá? Vamos ver se sai de prima? Ah! First try!
galera, eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal, da mesma forma como que eu gosto de fazer para vocês. Gostou? Curta, compartilha para os amigos. Lembrando que vídeos aqui no canal é um por semana, toda sexta-feira, às 7 da noite. Beleza? E não deixe de usar o seu cupom Zamba de 5% na goroller.com.br ou chama a gente aqui no WhatsApp. Beleza? É nóis. E eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal. Sexta-feira que vem, 7 da noite.